De um total de 340 mil pessoas que tinham prioridade para receber a vacina da gripe, apenas 73 mil, 21%, se imunizaram contra o vírus influenza. O grupo mais preocupante é o das crianças, seguido das pessoas com comorbidades, os trabalhadores da educação, da saúde e os idosos. O vírus influenza predominantemente circula mais nesse período de outono e inverno, considerando toda a circulação de vírus respiratório e a baixa procura que a gente vem percebendo, que a gente resolveu antecipar a vacinação, disponibilizando agora para demais públicos, aqueles que tiverem interesse. Então a vacina está disponível para pessoas, né, a partir de 6 meses de idade. Nesta unidade de saúde, que fica no bairro São Francisco, teve fila no primeiro dia de vacina liberada para todos os públicos. A Daniele tem 27 anos e estava ansiosa para receber a sua dose. Prefiro prevenir, ainda mais que eu moro com meus pais, são idosos, né? Então tem que reforçar, né? Dentro de casa a saúde. Seus pais já vacinaram? Já. O ano passado, apenas 43% do público-alvo foi imunizado contra o vírus influenza, quando o recomendado pelo Ministério da Saúde é 90%. Os reflexos do baixo índice de vacinação já são perceptíveis na rede pública e privada de saúde, que estão lotadas de pessoas com sintomas respiratórios. O ano passado, foram registrados 55 óbitos por influenza em Campo Grande. Este ano, 5 pessoas morreram de gripe. A gripe, ela é um vírus que muta, então eles continuam nessa pesquisa incessante, né, para melhorar isso, e não tem necessidade de morrer por uma gripe, né? Não tem mais, em pleno século XXI. A vacina da gripe está disponível nas 74 unidades de saúde da capital. A única restrição é para quem está com Covid, para fazer uso da vacina da influenza, que precisa aguardar, terminar aquele período de sintomas, esperar mais 15 dias após o encerramento dos sintomas para fazer uso da vacina da influenza. Mas quem está com sintoma leve, algum resfriado comum, que não seja Covid, que não tem febre, pode vir estar procurando, porque a vacina não tem contraindicação.